E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, certo? Estou muito próximo ao local, correto? Tá? É um local muito grande, onde era para ter sido um hotel, certo? Onde as pessoas que estavam construindo aí, tá? Tiveram contatos com muitas coisas e desistiram aí de estar fazendo, certo? Tá? O proprietário me deu a autorização de estar filmando e vendo o que eu consigo para vocês, certo? Então a gente vai aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal. Cara do céu. Eu vou dar uma... Cara, é muito grande aqui esse lado de cá, certo? E pra cá também, tá? Deixa o carro parado ali, ó. Cara do céu, cê é louco. Isso aí. Logo ali, ó. Ali, ó. Tem um canil, certo? Aquela luz que vocês estão vendo lá é do poste na rua, certo, pessoal? Ai, minha nossa. É grande aqui, pessoal. Não sei se a intenção dele era fazer uma casa ou que ele me passou já logo de cara o hotel mesmo, certo? Pessoal, vou me aproximar ali do canil, certo? E dali, tá? A gente cai pra dentro aqui, ó. Pessoal, segundo aqui, ó, as informações aqui do próprio proprietário, tá? Na construção aí, ó. A gente vai estar entrando, vocês vão ver que a construção ainda tá em andamento. Pô, foi brecada aí devido às coisas aqui, certo? Devido às coisas aqui que... Tem logo a estrada ali, ó, tá? Tem uma piscina lá e uma outra aqui. Eu parei o carro aqui dentro, tá? Tem um portão ali, ó, certo? Onde eu tenho a chave do cadeado, tá? É isso aí, pessoal. Vou aproximar ali do canil. Isso aí, pessoal. Cara, fico imaginando aqui as pessoas aqui, ó. E na presença desses negócios, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, eu escutei o cachorro do vizinho latindo ali, ó. Ah, nossa, mano, olha isso, pessoal. Cara do céu, velho. Cara, olha isso, pessoal. Oh,
Olha isso, pessoal. Cara, olha. Olha como é que eu me arrepiei, cara. Eu já tava sentindo aqui a presença, mano. Olha isso, pessoal. Cara, eu senti a presença aqui, cara. Você é louco. O que é que esteja aqui? Eu não estou aqui pra confrontar, certo? A minha presença te incomoda aqui? Cara do céu, olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Você é louco, pessoal. Cara, na nossa frente, mano. O portão mexeu, cara. Esse portão mexeu, cara. Você é louco, mano. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção, mano? Essa grade balançando aqui na nossa frente, velho. Cara, essa lata veio com tudo pra cá, mano. Você é louco, mano. Você é louco, pessoal. Cara, eu fico gelado na hora que isso acontece assim do meu lado, pessoal. Vocês não têm noção, mano. Você é louco, velho. Opa. Cara do céu, eu juro que eu vi alguma coisa aqui, velho. Você é louco, pessoal. Olha isso, mano. Olha isso, cara. Como é que eu fiquei, cara? Dá uma olhada, cara. Eu juro que eu vi alguma coisa aqui, cara. Eu tava mostrando de lá, cara. Você é louco. Você é louco. Cara, é um morro alto aqui, ó. Cara. Você é louco, pessoal. Ai, minha nossa. Você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção, mano? Cara, vocês têm noção do que eu acabei de ver aqui agora? Opa. Eu vi, cara. Vi ali no cantinho ali assim, ó. Lá no fundo, lá, ó. Cê é louco. Cara do céu, cê é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara, eu tô inteiro mole aqui, ó. Pessoal, o que eles dizem é verdade, certo? Tá confirmado aí, ó. Tá? Cara, que horrível, cara. Isso que eu nem entrei aqui, ó. Ai, minha nossa. Eu vou tá entrando aí agora, certo? Cara do céu, cê é louco, mano. Bom, peço licença aqui do local, correto? Ai, minha nossa. Bom, mais uma vez aqui, licença, certo? Licença aqui do local. Cê é louco, pessoal. Cara do céu, olha isso. Ai, minha nossa. Opa. Cara, eu escutei um rangido aqui, cara. Vocês não têm noção, mano. Pessoal, eu escutei um rangido aqui que vocês não têm noção, cara. Cara, o que é que eu vi ali fora? Você pode aparecer pra mim? Você pode manifestar pra mim? A minha presença te incomoda aqui? Pessoal, tô sentindo uma presença aqui com a gente, tá? Cê é louco. Cara, é pra cá. É pra cá. Cara, eu tenho certeza que é pra cá. Opa. Presença de voz aqui. Você pode se manifestar pra mim? Opa. Cara do céu, cara. Pessoal, eu escutei, cara. Eu escutei bem aqui, ó. Cara, eu não sei se a câmera pegou certinho. Eu escutei bem aqui, ó. Cê é louco.
Cara, eu juro, eu escutei bem aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, mano. Olha isso, pessoal. Olha isso, pessoal. Cara, nossa frente, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Você é louco, velho. Cara, olha o peso disso aqui, mano. Você é louco, mano. Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, cara. Pessoal, cara, eu tô... Você é louco, mano. Cara do céu, você é louco, mano. Você é louco, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, quase me acertou isso aqui, velho. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, dá uma olhada, cara. O negócio não caiu aqui, cara. Cara, o negócio não caiu aqui, cara. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, mano. Cara, olha isso, mano. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, cara. Vocês não têm noção, mano. Cara, vocês não têm noção, velho. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Opa, opa, opa. Você é louco, é, pessoal, pra vocês verem como é que é ruim fazer a filmagem. Cara, eu tropecei aqui no fio, aqui no chão, ó. Nesse arame aí, ó. Cara do céu, o coração tá mil aqui, ó. Vocês não tem noção, velho. Opa, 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 opa. É ruim até pra dar zoom lá na lua, pessoal. Cara, vamos pra lá. Vamos pra lá. Cê é louco. Ai. Cê é louco. Isso aí, pessoal. Vamos subir, certo? Cara, eu vejo toda hora vulto aqui, cara. Vocês não têm noção, mano. E é alto aqui, hein? Olha isso, cara. Você é louco, se eu tomar um empurrão daqui, ferrou, cara. Ai, minha nossa. Você é louco. Existe algo aqui? Existe algo aqui nesse lugar? Você é louco, é muito alto, olha só, pessoal. Olha isso. Cara, ali onde foi onde eu vi, certo? Você é louco. É isso aí, nós vamos estar entrando de novo, certo? Vamos lá. Ai, minha nossa, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, dá uma olhada nisso aqui. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó.
Cara, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, você é louco, eu vi meu reflexo aqui no vidro aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha o tanto que essa cadeira arrastou, cara. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Isso aqui é minha lanterna aqui, certo? Ai, minha nossa! Cara, olha isso, velho! Cara, olha isso, pessoal! Opa, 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 opa! Cara, olha isso, pessoal! Ah, cê é louco, velho! Cê é louco! Cara, eu não acredito, mano! Cara do céu, pessoal, o lugar é ruim mesmo, velho. Opa, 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 eu vi de novo ali, pessoal. Cara, vocês não tem noção, mano. Pessoal, eu vi de novo bem ali, ó. Cê é louco, velho. Cara do céu, que lugar horrível, mano. Cara, olha o tamanho. Olha o tamanho do buraco aqui, ó. Cara, vocês não tem noção do risco que eu tô correndo aqui, cara. Eu já fui puxado, certo? Mas se eu tomar um empurrão aqui, cara, cê é louco. Cara do céu. E olha, olha. Se vocês repararem, ó. Olha o design, ó. É estilo uma pirâmide aqui dentro, assim, o esquema. O design, cara, cê é louco. Cara, a estrada tá lá, certo? Cara, é muito alto aqui, ó. O carro tá lá embaixo, certo? Cê é louco. Cara, o que, que é aquilo, mano? Cara, não sei o que, que é aquilo, cê é louco. Ferrou, cara. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa, cara. Olha isso, pessoal. Ai, minha nossa, cara. Opa, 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 opa. Cara, cadê o negócio que eu vi aqui, velho? Cara, olha isso, pessoal. Quase pegou em mim, velho, a hora que eu tava descendo, mano. Minha nossa, velho. Cê é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, cê é louco, mano. Cê é louco, pessoal. Cara do céu. Cara, cadê o negócio que eu vi aqui, velho? Estraçalhando a primeira e qualquer visão.